Para que a gente venha ter um respaldo, para que vê para acabar com isso. O bandido entra, mata um pai de família, um trabalhador. Não foi uma bala perdida, o cara entrou lá para executar ele com 5 tiros na cabeça. Nesse exato momento eu tive com a esposa do rapaz que está no velório chorando. E a gente estamos aqui por justiça. Morreu há 6 anos atrás aí um outro colega e ficou por isso mesmo até hoje. A sociedade não sabe quem foi que matou, quem foi que... o que aconteceu. E hoje nós estamos aqui reivindicando a presença das autoridades e que nos dê um respaldo, que abra uma investigação para que a gente não fique impune, para que esse crime não seja mais um, infelizmente, que não deu em nada. E a gente pede aí a compreensão das pessoas que estão nos ônibus, que estão no carro, da sociedade, que se ponha no lugar desse pai de família, dessa mãe de família. Hoje nós estamos aqui por isso. Toda a classe de mototáxi unida. Meu nome é Zemilson Santos da Silva, mototaxista Falcão, há 10 anos em Onápolis. Eu agradeço. Opa, bom dia a todos, bom dia, Tássio. Nós estamos aqui, não é por divisão do grupo, nem por associações. Nós estamos aqui pela pessoa do Valmir, pela pessoa direita, um dos fundadores do mototaxista em Onápolis. É o segundo assassinado em 10 anos. Então, a nossa indignação, hoje as autoridades precisam dar um respaldo à classe, aos mototaxistas, a todo o grupo, tá? O poder executivo principalmente, porque nós somos massa de manobra política, só carreata, só pressão política, Câmara de Vereadores. Hoje eu quero ver se a sociedade onapolitana, se a sociedade civil organizada vai apoiar os mototaxistas. Nós precisamos aqui do apoio do Ministério Público, do Poder Judiciário, da Coordenadoria da Polícia Civil em Onápolis, que não seja esse crime mais um que não seja elucidado, que elucidem, que mostrem aí os verdadeiros autores deste bárbaro assassinato que aconteceu no terminal rodoviário ontem por volta das 15 horas. Todos os mototáxis, eu quero todos, unanimidade. Olha só, o senhor Cássio, da Polícia Federal, está nos dizendo que conseguiu um contato para 3 horas da tarde e nos pedindo para liberar a BR. Eu falei para ele que 3 horas, quando a gente tiver esse contato aqui, nós vamos liberar. Ele me falou que as pessoas têm o direito de ir e vir e que qualquer coisa que aconteça com essas pessoas é responsabilidade nossa. Ou seja, ele pegou o meu nome, Zemilson Santos da Silva, pegou o nome de Cláudio e o nome de Guiomar. E ele falou que as pessoas responsáveis são nós três. Eu quero saber de vocês que estão aqui, se vocês estão com a gente para responder qualquer coisa. Justiça! Sabe por quê? A importância é muito pouca. Quem morreu foi um pai de família com 5, é bom lembrar, foi um pai de família que morreu com 5 tiros na cabeça. Nós não sabemos a causa, não sabemos o porquê. É um pai de família que usa um colete desse, por favor, filme o colete do colega, que trabalha todos os dias para levar o pão de cada dia para casa. Se as autoridades não dão importância para isso, e a gente tem que fazer isso aqui para chamar a atenção, onde nós estamos? Cadê a segurança? Cadê o povo que ganha para ter nosso emprego de segurança? Cadê o povo que ganha para ser investigador? Porque as autoridades têm obrigação de responder o que aconteceu com o colega. Não, é só as 4 ou 5 para fechar. Rapaz, com certeza isso não pode ser.